Bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal no YouTube. Eu sou Ricardo Camargo Show e vou gravar mais um vídeo para você. Disse que nessa mata aqui, de vez em quando, diz que tá tendo uns gritos, as coisas esquisitas. Agora eu quero dar uma olhada para ver se tem alguma coisa aqui. A gente fica meio cismado, né? Uma trilha esquisita. Vamos lá para ver. É isso aí. Por enquanto, aqui tem uma árvore grande. Rapaz, o bagulho é louco, hein? E o bagulho. Vamos andar aqui. Mas aqui para passar, rapaz. Meu Deus. É ruim demais. No meio do mato aqui, ó. Um mato, a mata fechada. Escutei um barulho, parece. Mosquito tem demais. Você é louco. Aqui é complicado. Ó. Tem muito mosquito aqui. Escutou. Ó, parece que tem grito de... grito esquisito. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Ó, late de cachorro. Já tá escurecendo. Rapaz. Tem muito mosquito. Tem alguém aí? Rapaz, tem mosquito demais. Você é louco. Agora eu vou andar pela a mata dentro aqui. Aqui já é tarde já. Aqui já é tarde. Tem alguém aí? Mosquitada. Vamos ver se a gente passa, se a gente vem aqui à noite. Para ver se tem alguma coisa. Que até agora não vimos nada. É isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ricardo Camargo Show. Valeu!